Usam a polícia, o controle de venda de drogas no local. E por isso, a PM afirma que entrou na favela. A confusão em Copacabana. Os moradores da favela Pavão Pavãozinho desceram o morro. Eles interditaram as principais ruas da área importante do bairro. Incendiaram pneus, caixas de madeira. Quando o reforço do policiamento chegou, houve confronto, correria. Este carro ficou com os vidros quebrados. Moradores da favela disseram que o tumulto começou...